canguru, é? Vem pulando. Tem embaixo também. É. Tem um bem por aí. Ah, não é possível. Arex, falta um, Arex. Pode finalizar esse meu aí. Cara aqui não, aqui, ó! Foca na escada. Nossa, mano! Que pulos dando aí! Caramba! Essa 12 eu senti ele, mano! Boa! Pegou tudo que eu preciso. Me rila, por favor. Eu nem vi que você caiu. Já. O 2, direto. Já pularam, estão puxando. Preciso me curar, tá? Preciso me curar. Tá, já vou em você. Ó, de puta. Pegou. Tá, não, doutor.